chão, entra à direita, quando estás no alcalde, faz o mesmo caminho quando entrou, não é? Vai por ali e depois entra naquele canto. Está lá uma porta que é cheia. Família dos Bordal Pinheiro, nomeadamente o Rafael, não é? Vai fundar em Caldas o seu centro de produção, é um grande momento do apreço da natureza. Temos ali bolhas de limelos, um tomate, bem aquelas coisas todas que nós temos. Estamos quase aqui dentro. Estamos juntos? Certa está.
Sim, está bem. Esta inveja.